Galera! Tô aqui na casa de maninha. Vim aqui um pouquinho, gente. O que aconteceu, gente? Falta energia lá em casa. Aí eu vim aqui pra poder postar uns vídeos pra vocês, né? Lavando a louça. Mãe tá fazendo faxina, gente, na casa. A João Paulo não suporta ver louça na pia. Enquanto eu tava ali com a mãe lá no quarto, vendo umas roupas que não dava mais pra mãe, né? Que ela sempre me dá. Ou dá a minha irmã. E aí, enquanto eu tava lá no quarto com ela, quando a gente sai, tava ele lavando louça. Ele já lavou um monte, ó. Ela lavou esses copos tudo aqui, gente. Tava aqui guardando. Faltou energia, galera, lá em casa. Pensa. Ai, até agora não chegou ainda. Que Deus que eu pergunto aqui no WhatsApp se já chegou energia e os meninos não respondem. Então é porque não tem energia ainda. Aí eu vim aqui porque eu tenho que postar vídeo, né, gente? Quem trabalha com a internet não pode parar, tem que postar. Aí ele tá aqui lavando a louça. Os meninos tá aqui. Gente, eu vou levar essa boleira pra mim que a mãe me deu, ó. Olha que linda, amor. Ó. Falta lavar. Porque a que eu tenho lá em casa é menorzinha, né? Mais baixinha. E aí quando eu faço um bolo mais alto, não cabe, gente. A que eu tenho lá em casa é da Tupperware. Só que ela é assim, fininha. Aí quando eu faço um bolo mais alto, não cabe. Aí, mãe, isso quer levar, Mayara? Eu quero. Aí, vou levar. Aí, aqui, gente, na casa da minha mãe, ó. Olha o tamanho. Eita! Eu vou aí, já vou te ajudar. Pera ainda. Olha o murão dela, gente, ó. Muro enorme. Olha só, gente, a área de sol de manhã. Ai, João Paulo nem viu, ó. Ó, mãe que botou, ó, a cerâmica daqui, ó. Aqui. Nem viu, eu falei com o senhor isso aí. E foi? Foi. Ixi, eu esqueci. Pô, foi mãe que botou, gente, essa cerâmica. Olha como tá. E essas pedrinhas também, gente, ó. Vou botando aqui. E eu vou levar essa planta. Vou colocar lá no meu quarto, galera, essa daqui, ó. Ela é uma lírio da paz. O sol tá queimando, que aqui pega sol, gente, ó. Aí eu vou levar lá em casa, não cabe mais na varanda. Gente, eu não compro mais planta. Não compro, né? E eu só pego uma planta mesmo se for pra pendurar, gente. Porque pra botar no chão não dá mais certo. Por conta das cachorras. Porém, eu vou levar essa e botar no meu quarto. Porque essa planta aqui é uma planta muito antiga que mãe tem. Tem muitos anos. Tem muitos anos essa planta, gente. E aí, ela me deu, vou levar, né? Digamos que é uma planta de família. Aí eu vou cortar aqui essas aqui, ó, que o sol tava queimando, tá vendo? Vou levar, vou botar no meu quarto. Só por isso, gente. Porque lá em casa não cabe mais planta. E meu quarto, eu já tenho duas plantinhas lá. E pra quem não sabe, gente, planta no quarto é muito bom. No início do canal o povo dizia, não pode planta no quarto, gente, pesquisem. Podem ver aí, tem muitos donos de canais aí, muitos youtubers de plantas, né? Youtubers que são renomados aí, um botânico no apartamento, como é o nome dela, minha gente? Minhas plantas, esqueci agora o nome, gente, das pessoas que eu assistia, né? Henrique, canal Henrique Butter.
Eles têm muitas plantas no quarto, gente. E é bom para o oxigênio, tá? Purifica o ar. Essa daqui é a lírio da paz, gente. Uma plantinha que não faz mal de jeito nenhum para o ar, né? Muito pelo contrário, ela purifica o ar. Então, eu vou levar lá para minha casa. Vou botar no meu quarto, gente, ela. Tá? Vou tirar essas partes queimadas agora. Vou botar lá, gente. Porque essa plantinha aqui é de família, de muitos anos. Minha mãe tem ela. Aí ela, Maiara, tá queimando o sol e tal. Quer levar? Eu quero. Vou levar. Vou levar agora. E essa daqui, gente, foi eu que dei a ela alguns anos atrás. Olha o tamanho que tá, gente. Ela já foi mudinha ali, ó. Olha o tamanho, gente, que tá. Essa aqui também eu dei a ela. Tá grande, né? Muito grande. Então é esse, gente, nosso domingo, né, na casa da Mamis. Por quê? Porque faltou energia, eu vim aqui pra postar vídeo pra vocês, né? Ela tá fazendo faxina, ó. Fazendo faxina, gente. Ela não mostra bagunça não, Maiara. Depois você vem aqui gravar pras meninas. Olha, ela deixou eu gravar aqui pra vocês, viu? Depois você vem aqui. Aí depois eu venho aqui, gente, gravar pra vocês a casa dela, tá, gente? Gente, o sol, ela é o lírio da paz gigante, tá, galera? Diga logo o que você quer aqui, ó. Aí eu vou botar lá no meu quarto tem muita iluminação, sabe? Ele é bem iluminado, meu quarto. Vai. Isso, gente. Pronto, gente. Já tirei aqui as queimadas. Vamos lá. Ai, e é isso, gente. Cansei. Vou ajudar ali, marido. Guardar ali os pratos. E vou pra casa, gente, ver se chegou energia. Dorme, né, gente? O jardim da mãe, olha aí, ó. Coisa mais linda da vida. Vocês acreditam que ela quem colocou, gente, cada pedrinha dessa? É argamassa, né? Ela fazia argamassa, colocava, ia colocando as pedrinhas, gente. Cada pedrinha dessa. Cada pedrinha. Ela colocou até lá em cima, gente, ó. Ela quem colocou esse... Ela quem fez isso aqui, na verdade. Ela que fez isso aqui, ó. Esses negócio aqui. Né? Minha mãe é assim, meu filho. Quando ela quer fazer uma coisa, ela não espera por ninguém, não. Ela vai lá e faz. Aqui só tem ela aqui em casa, né? Ela e meu irmão. Meu irmão não faz nada, minha filha. Então, ela que faz. Aí, ela colocou também essa semana essas pedras aqui, essa cerâmica que é já pra jardim mesmo, ó. Tá vendo? Ó, coisa mais linda. Aí, essa Rafis aqui. Bonitona, gente. Tá linda, viu? Ela já se adaptou ao sol, tá vendo? Nem queima mais. Porque Rafis, gente, tem a Rafis de sol e tem aqui não é de sol. Essa daqui, ela é de sombra. Aqui é de sol, gente, ela é mais reta pra cima. E essa daqui, ela cresce mais pra baixo, tá vendo? Então já se adaptou. E essa aqui eu vou levar. Coisa mais linda, né, gente? Ai, galera, e é isso. E é isso, meu povo, minha pova. O jardim da mãe aí, ó. Coisa mais linda.
Quando a gente vem pra casa da mames, é assim. A gente volta como? Ai, ai. Vai pegar que tá doendo meu braço. Mas tem que mudar isso, Nene. Cuidado, João Paulo, pra não amassar a planta aí, viu? Vamos lá. Ai, cansei. Mais o quê? Ó, gente, minha mãe comprou esse sofá, esse conjunto, no Facebook. Comprou R$600 as três peças. Aí tem as almofadas bem grandonas, gente. Bem grandona deles. Sai do meio, Samuelzinho! É pesado. Aí ela lavou, que tava os braços um pouco sujos. Samuel! É grande mesmo, né? É grande, mãe. Enorme. Vambora. Cuidar. Tempinho que a gente chegou. E eu já coloquei aqui, ó, comida no fogo, né? Já parti aqui um franguinho, galera, ó. Fazer um frango cozidinho. A milanesa, frango da milanesa. Frango cozido, que é a milanesa. Aí João Paulo tomou banho, os meninos tomou banho. E eu tô doida pra terminar aqui pra tomar meu banho, gente. Tô fedendo não, meu filho, tô cheirosa. Menina. Aí aqui a água do arroz. E aqui eu mandei João Paulo fazer um cafezinho, gente, pra gente. Que o clima tá bem bonzinho, né, amor? É louco, porque tá bom demais. Aí, fazer um cafezinho pra gente tomar. Bora tomar café. Bora tomar café. É, tá animado, né? Aí aqui, gente, eu vou fazer um purê de abóbora, tá? Coloquei uma abóbora inteira aqui. Aí eu faço, gente, sempre na cuscuzeira a vapor, tá? Porque aí não perde nutrientes. Quando tiver cozida, né, bem molinha, aí eu vou e passo ela na manteiga, na margarina, né, e no creme de leite, gente. Fica bem gostosinha, tá? Vou fazer arroz, aí tem feijão já cozido. E é isso, vou pegar só uma tampa aqui pra colocar aqui na... Aqui, ó. E é isso. Meu maridinho fazendo cafezinho. Faça, amor, café pra nós. Nossa bebida predileta. Né, neguinho? Cunhaque de café. Colocar a planta aqui. Vou botar, amor. Ó, onde eu falei pra vocês, no meu quarto. Aqui é roupa pra dobrar, guardar. E marido veio pegar o quê? Um macarrão, gente. Um macarrão. Pra fazer um macarrão. Porque ele só come com macarrão. Porque já parece um macarrão. Ai, meu Deus. Vou tomar um banho. Tô com vontade de tomar um banho. Vestir uma camisola. Vestir uma camisola, amor? De véi. De véi? Camisola de véi. Véi, de 70 anos. Eu corro longe. Ah, é? Yeah. Então tá bom, deixa uma roupa bonitinha, tá bom? É certo, né? Ai, gente, é isso. Franguinho, amor, purezinho e arroz. Agora macarrão, né, que ele quer. E, gente, eu vou fazer almoço. Aí quando eu fizer, eu peço pra meu irmão vir buscar. Pra minha mãe e pra ele, ó. Duas vasilhas, tá vendo? Porque ela tá lá na faxina. Aí ela disse, Mayara, manda almoço pra mim. Aí eu vou mandar almoço pra ela. Aí eu vou fazer um pouquinho a mais por conta disso. Aí eu vou lavar aqui minha coleira. Grandona. E é isso.
Aí, gente, deu pra fazer o almoço. Um almoço bacana ainda, né, amor? Também são 3 horas da tarde. E é isso, gente. Aqui só tem purê, salada, frango e arroz. Eu não coloquei nem feijão, nem macarrão. Só isso mesmo. Meu! E tu? Tá gostoso? Ah, o domingo. Lavei aqui o lugar das cachorras. Todo dia tem que lavar, gente. Ó, lavei meu lençol. Porque Samuel fez frio, gente, essa noite. Mas aí Samuel foi lá pra cama da gente. De madrugada. Aí fez xixi na cama, gente. Ó, lavei o lençol que tava na cama. Né? Aí aqui João Paulo lavou a louça pra mim. Ó. Olha a boleira, gente, que eu ganhei de manhã. Tá novinha, galera. Bem grandona. Aí lava a louça. Eu limpei o fogão. E arrumei aqui a mesa, gente. Botei as cadeiras que lavei. Essa toalha aqui foi mãe que me deu, né? Que essa mesa era dela. Aí ela me deu essa toalha aqui. Aí pronto, gente. Agora eu vou sentar ali. Vou assistir, né? Vou assistir, vou editar vídeo e ponto, gente. Já deu meu domingo. Vou fazer mais nada. Só descansar. Daqui a pouco eu tiro essas cadeiras daí. E os meninos estão tudo aqui, ó, assistindo, jogando. Domingando, como sempre. Vamos assistir agora. Domingo!